Gain A culpa é e do Cavani A culpa é e do Cavani A culpa é e do Cavani A culpa de Cavani A culpa é do Cavani A culpa é e Cavani <laughs> Malta, hello, viva! Estou do trauma de, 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 do, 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 do apocalipse. Não de do domingo, ah, eu acho que o jogo não foi assim tão mal. Mas se vocês não se foi. Assim, apocalipse, não, não por é. amor de Deus, então ganhamos <laughs> e empatamos ah, com ah, o storil. Ah, Íamos perdendo, sim, certo, mas ainda conseguimos dar a volta, quase dar a volta. Aquilo foi, foi bastante simpático. Estarás a falar de outra ah, coisa não, qualquer, é. Vassal. Não, não, estou a falar da hora e meia que eu nunca mais recuperarei na minha vida. Que estive a olhar para aquela coisa foi bem fofinho. Vamos já falar disso. Vamos, vamos. bem, vamos então aos Pressing Matters. Primeiro vamos alinhar a emenda. Bora lá. Teremos uma entrada de uma entrada de como é que eu ia dizer isto? Uma entrada de Chelsea, Assim tipo Bacalhau, que pôs aquele bocadinho de Chelsea por cima, ou Coentes, mas podes para Chelsea também. Nem está na Inventa, creio. Já foi Sim. a eh uh, Então vamos lá despachar. que eu tenho Chelsea, um pessoal para ir a se não se importa. Chelsea e depois Estoril e depois Chopin. Pode ser? Ok. Se estiverem, é e se tiverem outro termo, outro termo outra, outra conversa qualquer para ter sobre outro tipo de tópicos... Está na Imenta, bebê. Anunciaste, portanto. Então o que é que está então, é nem Imenta? Que eu já... Eu acho que eu sou assim, eu sou... Está o... na imenta, Cê, o... o Estoril, o Nacional e a Superliga. O tá Tchau, a Superliga? Não, não, não sei o que é a Superliga. Assim. Eu acho tá, que até sexta-feira acaba. Até sexta-feira essa merda acaba. Pode ser. Ainda é um, interessante. Vamos, vamos começar pelo Chelsea. Um, ainda, ainda há muita coisa a dizer. Uh, nós não dissemos absolutamente nada, não, não abordamos isso, não abordamos Olá. a segunda parte uh, lembro-me muito pouco este doeu mais do que, do que o primeiro uh, o ficar ali a falecer na areia ou um, era esperado, conseguimos pelo menos ganhar o jogo uh, sim tu é Jorge a mim doeu muito pá. doeu muito, muito sabes, porque sim eu, eu acho que ali até aos 70 minutos tive esperança. Uh, e depois eu próprio vi a equipa a cair. E vi a equipa a, a desorientar-se um bocadinho, a perder muitas bolas, a perder ainda mais bolas. Uh, a distrair-se. Uh, e pareceu-me mesmo que a equipa estava a perder um bocadinho a fé e a, e a, a, a desanimar. Porque estava à espera de conseguir marcar um golo e provavelmente não, não conseguindo, a equipa pareceu-me que, que, que caiu. E eu caí com eles. Uh, até os últimos 20 minutos foram mais do mesmo. Foi... Olha, mais uma bolinha para ali, mais uma bolinha para a área, mais uma bola perdida, mais um ataque que não vamos conseguir nada. E depois o Taremi marcou. E eu tive aquele minuto e meio de, de exaltação estúpida: foda-se, é agora, caralho. E, depois e, acabou e, o jogo. E depois acabou o jogo. Uh, Ficaste a pensar caralho, do Jackson tem feito aquele gol. <risos> <risos> eu sei qual é o sentimento. Um bocadinho, talvez, um bocadinho. Uh, não, não, não achei que, que a entrada do Taremi tivesse de ter sido o Vassal estava a dizer isso estava no, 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 a dizer in Off não sei se foi tão público não, não, uh, eu acho que a estratégia até nem foi má uh, podia ter resultado nota-se muito a diferença de, de um Marega para um, um eventual Marega que pudesse jogar um bocadinho mais à bola Se uh, fosse um Evan Nilsson fosse um whatever uh, que, tivesse, que tivesse aquela capacidade física e que tivesse também um bocadinho mais de pés ou moral pá, não sei, não faço ideia Uh, não acho que estaria a medo de se ter entrado mais cedo porque implicaria que a estratégia mudasse um bom bocado. Agora gostou-me, gostou-me mais do que eu estava à espera porque eu, eu parti para o jogo relativamente derrotado, uh, apesar de, de parecer que não. Mas um 2-0 é sempre muito complicado dar a volta e na minha cabeça é, é sempre muito difícil. Mas gostou-me, gostou, gostou bastante. Força passada. Ah, tenho para mim que, que o jogo foi preparado do lado de lá para ser aquilo. A defesa do resultado, até necessário. E ah, não esperava outra coisa. Podem me chamar, não quiserem, mas eu não estava à espera que entrássemos ali feitos cavalos e limpássemos tudo e não. Acho que a equipa de Chelsea é boa, e, como é evidente, e estava preparada para baixar linhas, para esperar e tal. E nós não estamos confortáveis nessa posição, e um, pá, a profundidade não existiu, um, e na, na, na Champions paga-se caro quando temos oportunidades e não as marcamos, é? como má de corona e tal. Não, não, não estou... Tu tiveste o espelho da, da, do que foi, do que é a eficácia dos gajos na primeira mão, quer dizer, exato? O cabrão, até o lance é parecido de, de rotação, pá, da rotação, da recepção de bola, e pá, pá. Epá, e, e isso paga-se, né? E, e eu, eu fiquei contente pela vitória. Acho sempre que sempre ganhar é sempre ganhar, e é sempre alguma coisa. Não, estou, não estava particularmente triste no fim. André. Fiquei assim a pensar, Pá, se calhar se tivesse sido 5 minutos antes, a coisa podia ser de outra maneira. Eu continuo a não perceber como é que o Marega neste estado é solução para alguma coisa, mas isso sou eu. Eu já admito que não será uma parte e o meu bias, ou o que quiserem chamar. Mas uh, uh, eu não vejo utilidade para o Marega quando não há profundidade, não vejo utilidade para o Marega quando quando não, não há características para puxar o, o, o que ele tem de bom e é o facto de ele estar a pressionar defesas num, neste caso não num, num ajudou particularmente ah, tivemos aí uma ou duas ocasiões a do Corona é flagrante há, havia outras ah, duas do não, Corona as do Corona, sim, exato mas, mas não Pá, é não temos do... eficácia Acima é de tudo, tipo... é tudo jogamos à bola e tentamos jogar, tentamos sim, o, só o facto do Chelsea ter ido para ali gerir, não ter, não ter querido vir para cima de nós para, para, para bater, pá, uhum. e nós tínhamos conseguido pegar no jogo, para mim é agradável de ver. Agora, custa-me não conseguir passar para lá disso, é pá, e eu tenho Marcar-me posso... merda de um golo. Mas... Digam o que disserem, eu tenho a sensação clara de que. Aquilo estava muito no lado deles do, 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 do uh, uh, enquanto necessário, não é? As needed. Se fosse preciso reagir e pôr a malta toda a atacar forte e a pressionar e ir para dentro, pá. Uh, não, não acredito. falo eu não, não não acredito muito nisso. Acho que o Chelsea fez a estratégia certa para lidar contra uma equipa como o Porto, que tem dificuldade Sim. a atacar contra equipa. Com 2-0. 1, 2, bah, apreciei ouvir o Tuchel dizer que ficou aflito quando o Taremi marcou, embora eu acho que isso fosse um bocadinho mais de, sei lá uh, coisa de classe ou cavalheirismo do que outra coisa qualquer porque, porque não, não, não acredito que ele ficasse muito aflito no minuto e meio que faltava ou o que era uh, fico na dúvida do lance do Evan do, do Eva Nilsson, não sei o que é que vocês acham uh, do penalti que era ou não era, o podia ter sido foda-se. Já nem me lembro disso. Uh, Foi ensanduichado por dois. Ah, ah, oh. Não me lembro quem bem. era. E, e é estou estou dobras, contente também, com, mas... com a divisão. E achei que mas... nós, nós, não fiz, nós não fizemos fraca figura perante uma enorme equipa que estava do outro lado, cheia de Vamos. qualidade para tudo, tudo que é sítio e a da São Paulo. Seja como for, vamos analisar depois o adversário da final mais tarde, portanto estamos tam à vontade e quando lá chegarmos, porque... <laughs> com, os outros, <laughs> com os outros pulsos, não é verdade? Exato, Silva, exato. Vamos. Silva, vamos, passar, vamos lá fechar o, uh, o, o capítulo 4 de final da Champions para passar diretamente para a final. Não, não podia discordar mais de Vassal essa coisa de ah, não, isso foi porque eles quiseram, se lhes apetecesse eles corriam por cima de nós e levávamos 10. Não fiquei nada com essa sensação. E vá que foram dois jogos e não vi sem nenhum deles. Portanto, diria que eles devem ter ficado à espera de ser preciso durante os dois jogos. Pronto, ok. Jogaram então a, a 50%. Então, mais um bocadinho estavam a dizer que eram acessíveis. É, é complicado. Não, acho que, que nos, nos dois jogos, por já que mostramos que podíamos passar, o que é, é assim não há velho, é, é obra. É obra. Dadas as condições, dadas as condicionantes, e mais uma vez digo que eu estou a discutir. O, o contexto atual, não estou a discutir o que é que o provocou, portanto, eu estou a dizer que é assinalável e é fantástico que uma equipa composta por aqueles elementos consiga chegar a esta fase da Champions contra as equipas com que, com que se defrontou e, e, e disputar as eliminatórias, eliminar a Juve um, e ter deixado claro, para mim ficou claro, que um, podia ter feito o mesmo ao, ao Chelsea. Sem, sem, sem grandes dramas. E isso acho que é assinalável. E é grande mérito do treinador que prepara isso. Assim como será também provavelmente boa parte culpa dele o facto de Zaidu, Manafá, Marega serem titulares. Mas não é isso que estamos a discutir, portanto, isso, quando quiserem discutirmos essa, essa situação. Uh, em relação à, à eliminatória com o Chelsea, foi, foi, foi quase brilhante. Não foi brilhante porque uh, fomos eliminados. Mas foi bom por uh, ter deixado. Na minha, na minha perspectiva, claro, à saciedade, que hum, estávamos àquele nível. Nós hum, todos saímos da, da primeira mão com uma sensação de alguma injustiça, não merecíamos ter perdido o jogo sequer, e muito menos por dois golos, e acho que hum, a maior injustiça desta, desta eliminatória é o facto de, para mim, ela ficar marcada por aquele que é claramente o, o melhor jogador. Do campeonato, obviamente, de Portugal e do Porto também, por maioria de razão, que é o Corona. O Corona tem uma falha que dá o 2-0 ao Chelsea na primeira mão. E é também o Corona que falha as duas oportunidades que nós temos na primeira parte para uh, transformar o jogo noutra coisa. Uh, e isso não, não é culpa do Marega, e isso não é culpa do treinador, pelos vistos as coisas estavam bem feitas e as oportunidades até apareceram, e uh, injustamente, porque se alguém merecia ser uma estrela e sair em braços era mesmo o Corona, por tudo o que dá à equipa e pelo que se esforça e, portanto, e continua a ser um grande jogador imprescindível, mas uh, o facto é este. Uh, está está intimamente ligada a esta eliminação de acordo com o Jorge não, não acho nada que Taremi tivesse ter entrado mais cedo uh, discordo do treinador também quando disse que uh, quando ele fez o que o povo pediu uh, oh, a coisa -se papo, mais valia ter ficado calado como em muitas outras ocasiões porque se assim foi então por é que que o fez não é não valia a pena isto não é o festival da canção e o voto do público não, não dá vitórias é, mas independentemente disso acho que a estratégia teve bem e quando é, aqueles 20 minutos finais que o Bertocchini estava a falar foram os 20 minutos de é, pá, faz, é, vamos tirar cenas aqui para dentro e fez isto por um, um milagre qualquer da química faz bum porque, porque é interessante na primeira parte tu chegaste a ter ali uma altura eu lembro-me de estar a contar o número de jogadores do Porto no meio campo do Chelsea houve uma altura que tinha sete gajos com a bola do lado do Chelsea, ou seja, a pressionar alto. Tu tinhas quase a equipa toda do Porto no meio-campo de Chelsea a pressionar. Portanto, tu fizeste tudo o que tinhas de fazer. Agora, epá, falhaste dúvida. golos. Mais uma vez, falhaste golos. Sim, eu não, não azar, sequer, alguma... eu não estou sequer a dizer, e, e isto é mesmo, uh, uh, por, por difícil que seja de aceitar, <laughs> por boa parte da, da, do auditório do Imenso, auditório do Cavani, uh, isto é mesmo um grande elogio ao treinador. Porque isto Ah, mas só pode que... ser. Só pode ser. Tem só a ver ser. mesmo com ele. Tem a ver com ele. O facto de ele ter estado bem e ter enfrentado bem na minha opinião, ter enfrentado bem e fazê-lo uh, uh, quase sempre quando estamos a este nível. Uh, e é um facto que nós não somos uma equipa muito confortável em ataque posicional, mas até contra uma grande equipa como o Chelsea, que foi especular com o jogo, não estava propriamente interessado em aumentar a velocidade ou em ficar com a bola. Ou nada disso, mas até com eles e com as nossas limitações, nós conseguimos passar o jogo para o lado de lá e deixar aquilo tremido, tremido. Eu nunca, até um pouco antes do gol do Tarebi, nunca estive naquela naquela posição de dizer, Pá, pronto, acabou. já não dá, já não... E isso deixa-me... Deixa-me alguma forma. Tu querias dar orgulhoso, orgulhoso, não Estou, ter. e fiquei, fiquei porque ficou claro, e é, é provavelmente por isso que nos fazem convites depois: é, ficou claro que sim, nós estamos bem ali, estamos bem ali, não, não nos sentimos uh, fora d'água e chamem-nos outsiders, underdogs, o que quiserem, mas nós estamos aqui para jogar. Não, não fomos a passeio para, para levar poucos, nem enfrentamos uma segunda mão contra o Chelsea. Que, que, pá. É uma grande equipa, claro que é. Um, a pensar que pá, pronto, vamos ver se a gente consegue empatar este 0-0, ou pronto, está arrumado. Não, nada disso. Nós fomos disputar a, a, a Eliminatória e fomos para tentar ganhar por 3-0. Ou seja, não Outra... foi uma abordagem Bertokini, basicamente. Foi. Hã? Não foi uma abordagem Bertokini, porque seria tipo, vamos lá ver se um gajo consegue não sofrer três golos já agora nos primeiros 15 não, minutos. Não, não, acho que isso deixa-me deixa contente e, e orgulhoso, pá, com um melão desgraçado, uma grande azia porque, no fim das contas, e olhando bem para isto, olha, fomos de cu. <laughs> quer dizer, fomos eliminados, e isso não, não é bom. Àsia é azia, ficou azia. Então, isto, uh, por outro lado, uh, Sim, é, é, é quase uma azia fofinha, mas não é tão fofinha porque eu creio que isto tem uma implicação clara nesta época, é que a partir dessa altura, esta época passou a ser, do meu ponto de vista, a, a ter duas perspectivas, uma que é a do adepto, que é a minha e é a nossa, que é isto pode ser mesmo muito mal, porque nós a Champions já não vamos ganhar. Estamos a seis pontos do primeiro campeonato e temos mesmo que os apanhar, porque se não os apanharmos, é uma época miserável. Hum. Miserável. Zero Titali. É, é que nem o Evites. É, é miserável. A outra perspectiva é a perspectiva da finança e provavelmente da SAD, que não. Quer dizer, pelo contrário, acho que isto é uma época que, sim, senhor. Quer então, dizer, totalmente. Ganhaste a supertaça. Fizemos um monte, pois também é verdade, fizemos um monte de dinheiro na, na Champions, e portanto a época é, não está mal. Mas, mas pronto, coloca um peso ainda maior se, se isso é possível na, na conquista do título. Já vamos falar disso, que é, é possível, claro, e é esse o objetivo. Em relação à Champions, muito bom percurso, excelente percurso. Um, e, e, e melhor do que nós fomos eliminados pelo Liverpool nos, uh... nos, quartos, nos quartos, quase dois dos... anos. Sim, sim. Ok, uh, bastante melhor que esse, bastante melhor que esse, porque sim. em comparação com essa eliminatória uh, e apesar daqueles 30 minutos do jogo no Dragão que podiam ter mudado a face desses quartos de final também, mas uh, acho que estivemos muito mais longe, estivemos muito mais longe de conseguir fazer alguma coisa de jeito do que do que estivemos agora. Do que de, agora. Desta vez não tiveste aqui uma espátula para te tirar do alcatrão depois de ter sido atropelado com, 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 e passado com cilindros daqueles de cimento. Não de tudo, e, Portanto... e o Vassal estava a dizer, eu, eu também acho que, que até aquele gol do Taremi, que é obviamente fortuito, não é? obviamente fortuito, que nos dá uma vitória uh, e, e aquele minuto e meio de, de respiração uh, sustida é é bom, e é importante, é importante porque uh, saímos com uma vitória. E como se escreveu uh, abundantemente, uh, matámos o morreto de não ganhar jogos em Inglaterra. Apesar de ter sido. Apesar de... <laughs> Exato. Bem, vamos passar à frente. Querem, querem notas particularizar alguma nota de. De destaque ah, no jogo do Chelsea, Chelsea quero, quero, esta é a questão do Marega, porque nós estávamos a falar e eu estava, estava a tentar explicar qual era o meu, o meu ponto em relação a isto, é que, e eu não acho que o Sérgio Conceição tenha montado a estratégia, e depois a gente pode concordar ou discordar disto, não, não é isso que estamos a discutir. Mas eu estava a ver o jogo, e estava a ver a exibição do Marega, que não era brilhante, não é? Nem, nem boa, e estava a pensar, certo? Mas aquele rapaz também não está ali propriamente para jogar a bola. Agora nós podemos dizer: é pá, mas a gente não pode entrar com um gajo que não está lá para jogar a bola. Pode, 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 pode. Tanto pode que entrou. Não é? e ele, Sim. de facto, estava ali para fazer uma função, que era não dar referências a três centrais que estavam lá e, e, e tentar massacrar tanto quanto possível para ver se abria um buraco. E o buraco. Até se abriu, e agora não falhou. Uh, curiosamente descaído para a direita, uh, nas costas do, da defesa, no lugar onde provavelmente eles deviam estar preocupados que o aparecesse. Pode ser coincidência só, mas, mas aconteceu. E por isso é que eu acho que não, não podia o outro fazer, fazer aquilo, porque qualquer outro que a gente pusesse lá ia tentar jogar à bola. E se calhar estragava. <laughs> não sei. Será Aí, sempre uma lógica difícil de mais, acompanhar. Eu... Uh... Baroni para toda a gente por termos sido iluminados e Bahia não. para toda a gente por por isto que que, que acabámos de dizer. Pá, não não consigo particularizar. Uh... Não não quero. Tenho. Consigo, mas não quero. <laughs> vou optar vou optar por não particularizar conseguia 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 ir aos laterais eu dizia-lhes algumas coisas mas eu não quero mas eu conseguia dar dar um banho dar um ao Gruitos, por exemplo um bom jogo um bom jogo um jogo de pautar timing eu queria passar pelo pela defesa que fez temos e pode temos tanto para para dizer sobre estas mesmas personagens em poucos minutos que portanto deixemos agora sim vamos passar vamos passar para para a, próxima, para a próxima etapa, então. Para o próximo espi, O próximo apiadeiro que para, fa, vai fazer a nossa locomotiva parar em Pedroso. Que tal? Uhum. Eu estava à espera de levar na pá e apanhar mais na segunda parte. Admito. O Esturilo deu uma ideia que se distraiu ali um bocadinho, nós continuamos a jogar da mesma maneira, que temos um bocadinho de sorte digam vocês... Isso foi... Bom, o, a base... Eles são, é claramente... eles são bons... Eles são bons... Ele é a melhor cabelos. equipa da, da liga... Curiosamente... Nós... Jogámos contra eles duas vezes... E não ganhamos os dois jogos porque não nos deixaram. <laughs> porque fomos roubados. Esta não foi ainda assim, conseguiu, apesar de tudo, que é para a malta que só começou a ver isto. Um não, culpa, mais tarde. não compares com a Moreira. Não compares com a Moreira. Pois é isso. Repara, nós temos um penalti inventado neste jogo, e vamos dizer assim epá, mas ainda assim foi bastante melhor do que na Moreira na Moreira foi bem, muito pior ainda o que é, uh, uh, o que é de facto uh, uh, significativo uh, de resto, não acho que tenhamos feito uh, um os melhores jogos que vi mesmo já com o Folha, já fizemos mais, mas também porque é muito, muito mais difícil com o Estoril, tu chegares e impores o teu jogo, que é aquilo que nós sabemos fazer na, na B, é muito mais difícil porque eles são bons porque no Estoril joga, na minha opinião, vários, mas seguramente um dos, dos grandes destaques da, da, uh, da Segunda Liga, que eu espero que não, não fique pelo Estoril. Uh, e, e como equipa são bons, e são bem orientados. Ó, oh, Mister! Uh, por... Estava a ligar o Mister e agora eu não vou atender. O oh, Mister, desculpe lá, mas essa não é senão a gente não começa sair daqui. Acho muito bem, respeitinho. Que é... Mas quem é, quem é o teu destaque? O Crespo. O Crespo. Eu crespo. Sim. O Crespo é muito bom jogador. É, é muito bom jogador, é jogador para outro nível e. E, e tem malta com eu algum calo, tem malta com algum calo, tem o Joãozinho que já tem uma experiência de caraças, tem, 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 tem malta. Sim, tem e malta. o Gambo e é, uma, Gamboa, boa exemplo, é uma boa equipa. uma boa equipa, uma equipa de primeira, não sem dúvida nenhuma. E será sem mais dúvida. semana menos semana? Sim, sim, claramente <laughs> Parece que está no bom caminho sim. de ser Não, está não, não ganhar, é, é, é. está arrumado, mais que arrumado e o caso do Estoril está Agora, arrumado, cont... ter ficado arrumado esta semana. Exatamente, é. mas nós continuamos a jogar, seja o Estoril, seja a Académica seja o, o Vila Franquense continuamos a tentar pegar na bola e a tentar jogar e a tentar sim. criar E eu acredito, era o que eu te estava a dizer, eu acredito que este jogo até pareceu pior porque é mais difícil com o Estoril que nós consigamos fazer isso porque eles são melhores, Sim. pronto, e portanto pareceu, a coisa pareceu um bocadinho pior. Hum, mas opa, o resultado não é... é mau, porque nós precisávamos de ganhar, porque dois adversários diretos, três na verdade, porque o Oliveira se empatou, acabaram por perder pontos, nós Sim, mas ganhamos é, Mas é o primeiro em tua casa, não é? É, o primeiro é, assim, é isso, é isso, ganhámos pontos ao Varzinho e à Vila Franquense, Uh, continuamos lá no nosso campeonato e, e, e é mais um ponto. Uh, e apanhamos a académica, apanhamos os trilhos seguidos e fizemos dois pontos. Pronto, uh, isto continua continua apertado e continuamos com, com as nossas possibilidades e eu continuo a achar que, que, que vamos acabar por conseguir. Uh, não sei o que é que vocês acharam de facto, do, do Fábio ter, ter ido jogar para, para a BI. Não mas eu posso não. dizer desde já que se é para jogarem os DA na, na B, existo, não, também não pronto, é, é mais uma daquelas situações, não vale a pena discutir. Se é assim, e é assim, então vamos falar do que, das coisas como elas são e não de como acho que deveriam ser. Eu pessoalmente prefiro ver o, o Fábio a jogar 90 minutos na, na B, como preferiria ver o Baró. Do que uh, na bancada da, da A ou no banco sem hipótese de entrar. Não... Mas o que a questão aqui Acho é que a questão ele... é outra, não é? <laughs> Ele entrou. <laughs> ele entrou no jogo do Chelsea ele fez o passo para no fazer o cruzamento provavelmente, para... provavelmente não iria entrar neste, não é? Senão não teria ido jogar para a Não iria Está bem, ok. Obrigado, senhor Lapalisse. Mas a questão é a seguinte: não. até faltou o Otávio, certo? Sim. Ele do último jogo que, que, que lhe deram hipótese de jogar alguma coisa, qual é que foi o anterior que eu já não me lembro? Foi contra? Uh, não sei, já não me lembro. Jogou Santa Clara? Jogou ali uma, uma parte e jogou bemzinho e, e esteve bem. Pronto, opa, é evidente. Não, a gente já, essa discussão é como tu dizes. Eu também não vou, não vou falar do que devia ser e, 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 ou do que eu acho que devia ser, e, mas pelo que é. E jogou bemzinho jogou na Champions e depois fez um passo para passe para golo e depois foi para a B. Mas, uh, que, pá, vamos, lá, vamos lá. Bem, e porquê? Por... Que... por É que se tu me dissesse assim. Mas tu não podes fazer as ou... coisas por isso? Tu não podes fazer as coisas por isso? Alberto, dá-me um segundo, faz favor, que eu não Sim, se tu dissesse assim, opa, foi uma, uma decisão do treinador e tal, aquela, aquela conversa de sempre, mas a questão é que o nosso treinador fez questão de, de dizer: ah, quando eu mudei as coisas, porque as pessoas gostavam, não sei o não sei o que mais, mais uma vez com as implicações, com as implicações que, que se podem retirar daí. Quer dizer, aquelas. Eu já, eu já falei disto com, com, sobre isto quando, quando tivemos as, as perguntas, não é? Que, é, que é aquelas coisas de. De ah, curiosamente no jogo a seguir, esta pessoa já não está nos convocados e foi parar para a B. Então, ah, tá, podes fazer a ligação que quiseres fazer. Pois eu não faço essa ligação assim. Podes não fazer consigo. a ligação que quiseres fazer. Pronto. Eu espero Pronto. que não Até, haja nenhuma. Mas por causa entrou o Fábio, entrou o Tony, entrou o Evanilson entrou um monte de gente, né Certo. Tu, tu, tu é que vais logo, para inclinas logo para o treinador, está a cascar nos meninos. Não, jogou o Baró, por exemplo o que eu acho é que tem mais a ver com o facto do treinador que ter querido dar mais força ao meio campo com, com um gajo como o Gruídos, por exemplo e meter o Dias para dar mais corrida na frente para pôr ao lado de qualquer um que pudesse no meio, que eu até estranhei não ser o Tony é. e, e ser o Taremi uh, e pareceu mais isso do que querer substituir o Otávio diretamente pelo Fábio, porque tinha lá o Baró e só ia jogar um Baró ou Sim, um médio ali no meio a questão ali foi a ele é. quis dar mais ele 90 minutos ver. ao Fábio este amigo não vai jogar, não vai, não vai Portanto, claro. então, se não vai, folha, queres? Agora, se ele tem. O que é que, o que, é que eu faria? Não, não, nem é para aqui chamado, não é? Mas não. É isso, não mas tu, tu, tudo, tudo é isto, isto, isto com a ideia. Desculpa, tudo isto com a ideia de. Sim. Eu não mandava o Fábio Vira para ver. Sim, mas ele acho que tenha vindo daí nenhum Exatamente. um crime de lesa majestade por isso. Agora, já acho bastante estúpido. Portanto, eu acho estúpido questionar essa, essa situação. Se os da A vão jogar na B, olha, foi o Fábio, está bem, nada contra. Agora, okay. isto, tão estúpido como isto, é depois, quando as pessoas questionam. A ver gente que responde com: Pois, mas ele perdeu a bola para o primeiro gol do Estoril. Oh, -se. Olha, isso fossem para qualquer caralho. Falhar um, um painel então, tem, tem que estar lá a marcar. Vai querer que ele ia jogar contra o Nacional e ia perder uma bola aqui a dar um Não, não, isso não. Também não, não, não. fez. Aliás, ele mostrou claramente, no... porque o Folho deixou jogar boa parte do tempo naquela posição. Bem? Mais próximo da área, sempre que ele jogou mais atrás, olha, perdeu a bola que deu o golo e não, não foi tão útil. Mas mais à frente, pá, tem uma qualidade de passe. É só, só tem de aprender a rematar, pá. só tem de treinar mate. tem de treinar, Mas eu remate. Chuta, eu Mas chuta, ele até chuta. Não, fraco, pouca força. Pá, tem de, não sei se há qualquer tipo de treino específico para, para, ou para o tornozelo. É. Ele, ele, ele gostava mas... que ele rematasse mais. Mais, mais. mais, mais. Mas, é, mas, é mais, é mais, mais. Mais. mas de uma forma geral, foi, foi um jogo que, que, aceitável da B e com um ponto importante contra um adversário muito difícil. Gostei do Mor. Gostei do Mor apesar do meio-campo do Estoril. Dois <laughs> é. jogos, dois golos. Dois jogos, dois golos, mas é isso, apareceu... Não, o segundo golo é é de, de, de tipo que está com vontade. Ele aparece ali, na pequena área, a cabecear, com força, com... com Vou subir, vou conseguir chegar lá. Gostei. Uh, de resto... Não sei, o, o Pinheiro parece-me sempre um bocado longe do jogo, sempre que o vejo a jogar. O oh, <laughs> O Pinheiro? O Ai Pinheiro, eu pensei que estavas a falar do Boateng. Esquece, é vai, vamos, fora... um gol. marcou e... um bom gol. Um marcou, bom, sim, gol. Senhor. bom gol, e vou dizer: e se é coisa que nunca... não estavas a ser figurado, estavas a ser literal, não, não estava porque... a falar de facto do Rodrigo Pinheiro. <laughs> sim, mas não te esqueças que o Pinheiro estava a jogar fora do sítio, né? é, certo? Em... Sim, sim, é verdade. Mas, mas o, o... o... o Boateng, sabe a coisa que nunca está, é longe do jogo. O contrário. O problema é, está, que está que perto demais. Está de mais. te atrapalhar. Até, até fins de <laughs> ou não? Que é inventa cenas? Acho que não. Acho que não fez pênalti. Achas tu e acha toda a gente menos o árbitro? Eu não acho. Eu tenho a certeza. Foda-se. <laughs> Desculpa. Olha mais mais notas da da é que ver Quem é que vos quem é que vos quem é que se vos destacou? Eu acho que o Fábio fez, fez um jogo competente, o jogou jogou bem. O, o, o meio-campo tem que ter estado a um nível elevado porque do outro lado não uhum. não davam meninos. aquilo era, é, Achei que o Ricardo fez era complicado, umas uma... defesas o... interessantes. Ricardo Silva. O Ricardo o tem assim, estado bem o desde já, o início do ano. Bem, fez umas defesas interessantes, bastante bem. E o, o Rodrigo esteve no, no nível dele, né? sempre muito abnegado, a tentar, a tentar. Conceição. É, Conceição. Sim. sim. Tens vários Rodrigos agora. Pois tens. Mas, sim, os Diogos, agora tens o Mas assim, é um jogador da bola, não né? ah, é? E eu, eu gosto sempre do, do Namaz, mas não, não esteve uh, a um nível. Até porque eu sei mas... ilusionado, coitado do homem. Quer é assim. maduro, antes disso esteve lá a jogar a bola, não é? Uhum. mas estava todo podre tava... <laughs> ele caiu mal, bateu com o gajo eu já... também não sei Tem até quantas não, se... não sei quantas vezes é que ele fez tantos jogos seguidos hum. Ele é puto ainda portanto, tá... de, de zero. a é 0 zero. a 0 estava estava semi podre e Zero a zero. estás a redundar é? ele jogava no, no sub, não sei o que do, do Reading, jogava sempre -tipo. contra outros subs contra outros Jesus. não contra homens que encostam que, ah, que encostam, não. Que encostam não. a série não, é? e é é, não é. são todos fofinhos, fofinhos é não só fofinhos mas... fofice é o que Sim, <laughs> é uma é uma, eu, é uma forma eu, diferente de jogar é... e por outro lado não estamos a, a colocar essa essa questão no jogo errado porque o mais uma vez se diz é uma equipa de primeira joga futebol de primeiro. está tá bem mas os casos Concordo. Concordo. Eles eles são dois mas uh, não é Epá, eu gostei não é, de ver o parece. Barão no Nacional. O Barão não jogou. O Ai, Barão não. Oh, sim, oh, desculpa. O Fa... Não acho que ele está na o semana o... errada. que ver o Fábio Vieira. Desculpem lá. É parecido, é parecido, é, o... é, é é pera, percebes? A pera, depois o bardo agora, agora tem aquele bigodinho de, de. É. Exatamente. É. é, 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 é sem, sem saturação. Vai, vai, é, cala, tá cala, tá tá cala foda-se tudo. Tu, vocês pois, viram o passo, vocês viram é... o, é. o drible lá por cima do, do homem que o Fábio Vieira fez, E aquela merda depois ele passa para o Rodrigo Pinheiro e o Rodrigo Pinheiro manda um cruzamento para a Gaia e eu assim, foda-se. Para a Gaia tinha de ir, não é? Aquilo é <laughs> faz parte do conselho. Bem, vamos passar para a frente. Então. Não, para a própria, da, a própria da... é vamos, que... para, vamos para, para, para o Novoeiro. Novo ou seja, não houve, uh... né? Eu estava com medo na segunda parte. Lá em cima e ainda tinha mais um bocadinho. Ainda tinha ali uma, uma um algodãozinho prontinho a descer. Um, foi muito, muito, muito mal o jogo. Foi péssimo. O jogo foi horrível. Foi Tecnicamente foi fraco, foi uh... <laughs> muito pouco emocionante, uh... tirando aqueles primeiros bah, 10, 15 minutos que teve o pênalti, que teve o bolo e tal, e a partir daí foi sempre a descer. Que é que... A segunda parte estava-me a dar ali um certo asco de que isto da merda nunca mais acaba. Uh... Como é que vocês viram aquilo? Mais ou menos foi... assim. Eu ouvi assim, eu, eu, o jogo estava-me a enervar porque no, no início uh, o penalti vem, vem, vem de uma parboice uh, que até percebo, mas o Zé do continua a, a ir primeiro ao pé e depois à bola e arriscado demais em situações que não pode arriscar. Uh, mas o, o próprio jogo foi, foi, foi fraco. Uh, uh, não sei se o Real Vá também não ajudava, eles passavam a vida a escorregar, uh, mas ainda assim não se conseguiu. Jogar uh, bem uh, pós champions também se calhar não ajuda, um bocadinho mais cansados tal, mas, mas este era um jogo muito importante, especialmente pelo que tinha acontecido, não é? Uh, com a derrota do Benfica, com a vitória do Sporting, isto era, era a hipótese Esses de passarmos. A... Nós conseguimos. Não, era a mesma hipótese de passarmos a depender de nós para o segundo, que por muito asqueroso que possa soar, uh, é importante. Uh, portanto, uh, é. Dependendo de nós para segundo, como assim? Em segundo, já estou, tô... a... não, mas eu estou a contar que vamos levar na pá na luz porque vamos ser roubados oh, até, até ao Totano. Jesus. Vai ser roubado na luz até ao Tutano e serias ainda mais roubado na luz até ao Tutano se tivesse a três pontos. Estando a seis, já pode ser bah, que até passe um bocadinho à frente daquela merda. Depende da é... distância que leves, pois é o que eu estou a dizer. Então, pode já se ser 3... negativo. não, não, mas pode até mais. Digo tá. eu, até mais. Está bem. bem, mas o que é certo é que se chegasse lá a 3 pontos eu tenho, tenho quase e sim, certeza sim, sim, que ias sair de lá de, de, de nalga bem, bem escancarado. Não, oh, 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 malta, sério, não, meu, não concordo teve, contigo nessa nós parte. Nós fomos, fomos jogar à luz para pa ser campeões. o Réa marcou um gol. Fomos campeões. E... É, mas mas iam-te meter uma vara... Por ali acima, de, a, ao nível de. Estatisticamente o estádio de Albuda corre bemzinho, não, não é, é dos piados estádios. Se me falares oh, tá do tá Alvalade... Bem. Era uma coisa que tu estavas a pensar. Era uma coisa que eu estava a pensar. Pronto. Estava tá, tá. na minha cabeça. Tu, então, -se. se me falas do estádio de Alvalade, é isso que é capaz de concordar contigo. Alvalade, Aquela merda eu não tem, falo, tem eu não uma falo. espécie de um triângulo das bermudas tá, de resultados sei. que nunca não consigo perceber. Não é resultado, é, é roubado, também és roubado. Sim, sim o Silva também não pode falar de Albalade, está sempre bêbado, não consegue lá. É impossível croquete misturadinho com com moé pronto é o que dá aliás passo para, para a liga o Silva vai lá está sempre bom. sempre Isso. Uh, mas digam me vocês uh, o que é que o que é que acharam do jogo pois que eu achei uma seca achei mau achei terrível eu que estava cheio de esperanças porque uh, o Moussa não estava a jogar e até estava num sistema que eu até achava interessante uh, Pá, não vi nada de alumínio que eu esperava, nada da atitude que eu esperava, nada da força que eu esperava, é pá, é como tu dizes, eu acho que tem muito da sei lá, do descomprimir do, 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 da Champions e eu não sei como é que foram as viagens e as coisas, não faço ideia dessa parte, e ok, já tive um amigo meu que me disse, falou do ramadão de não sei quantos jogadores, do, do Zaidu e do ah. Maré. É o Ramadão, está <laughs> bem, mas Eles -se. sem comer, meu, é verdade. Não é? Eu, sei, eu sei o que é o Ramadão, mas. Sim, tu sabes o que é o Ramadão, eu sei que -se. sabes. Pronto, e então, oh, pá, sei lá por que motivo foi. Aquilo foi muito, muito ao lado daquilo que eu estava à espera. E é uma, é uma questão da expectativa, não? Né? Não estava à espera deste jogo contra o Nacional. E logo no início, aquilo a abrir com um penalti super estúpido do Zaidu, quer dizer. Uh... Os outros, os fosse... a aprender, pá. Tem de aprender e Pai, está a aprender tenho... e está a onda de job demasiado tempo para a qualidade que tem. Mas, mas o Zaidu tinha é... ser o suplente do Teles ou do outro A questão qualquer... Zaidu, ah. exato, a questão Zaidu é que Isso o não tem chateado. alternativa, nem é alternativa de ninguém, como tu estás a dizer e bem. Ele devia ser algo. O problema é esse, o Zaidu ah, devia ir não aprendendo, não devia estando ali, nessa aqui, não é? Posto ali logo ao princípio, e nós ficamos todos eu, pelo menos, fiquei entusiasmado, sou a, prim sou a primeira pessoa a dizer quando, quando vi as primeiras exibições do Zaidu. Isso assim, olha, pá, até, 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 até se calhar até temos aqui uma coisa melhor do que eu estava à espera, mais uma vez a questão das expectativas, não, é? não conhecia o aí de um lado nenhum. E, um, e gostei do que vi e com o passar do tempo nota-se que para já ele está completamente roto, é, para começar. Aliás, roto. desde o início, ele sempre foi assim, ele, o homem ó, chegava aos 60, 70 e tal minutos e começava-se a agarrar as pernas e os já pá, é, mas, e mas, está... mas é que aquilo chega, chega, a, dar, chega a dar dó, não é? chega a dar pena, porque o homem. Não é, ai, ai, dá me uma coisinha. Não é tipo, opa, eu não consigo mais. Eu acho que eu vou falecer, Acho que vai cair a perna. E, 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 a questão dos aïdou, desculpa, se me permites, a questão dos aïdou, hum. eu acho que é que é excessivo. estarmos a colocar demasiada pressão em cima de um tipo que que ainda não ainda não cresceu. Os não, não estão a colocar pressão. Há, du, não é isso, dizer... tu, Mas não és tu. Hum. É o, não és tu. É o facto de o aïdou ser a única opção quase certa para ocupar aquele lugar. E, e há gajos que chegam ali opa, e calçam e jogam maravilhosamente bem. O Zaidu, nota-se, o homem temo, ele, ele, ele hesita, uh, ele, ele não consegue ter aquela explosão de, de, de jogador solto, livre, que pode subir à vontade, que pode brincar, que pode falhar. Não, ele está permanentemente à espera de falhar. Vê-se nos olhos dele. O, o gajo está sempre à espera de falhar, porque ele sabe que vai falhar, eventualmente. E, vai, e, e não consegue, e não está a conseguir lidar bem com isso. e... E temo que não vai conseguir evoluir ao ponto que eu gostava que ele evoluísse, porque ele estava tão verde como estava no início da época. Uhum. Ele, pá, se evoluiu um bocadinho, não se nota tanto. Uh, e, e podíamos, com um bocadinho mais de, de Zaidu, a jogar como Understudy de um, de um tipo um bocadinho mais experiente, podíamos ter um melhor zaidu no fim da época do que tínhamos no início. E não vais Mas, devo dizer-te que a bipolaridade Manaflash Mandavino. Uh, uh... Foda-se. Tá, Mano, foda-se, deixatei-me uh, mais ainda, porque o manapá, quer dizer, dali eu já vi que há uh, possibilidade de calibrar para uma coisa até relativamente. Ai, tu estás à espera que o Manafá melhor aqui uh, seja melhor do não, que? Não, não estou, esse é que é o problema. O problema é que eu já ouvi fazer coisas muito boas, mas é assim, é tipo sinusoidal. Então o homem pá, foda-se, como é? qualquer pessoa como já qualquer medíocre é sim, de vez em já quando faz perdi os, bons. já perdi a esperança, já perdi a esperança e nós temos um problema, e esse é que era onde eu queria chegar, o, o problema que nós temos é o problema da lateral, das laterais. Nós não temos, pá, não temos nada ali, quer dizer, não há nada onde ir buscar, quer dizer, não, não, não temos ninguém para. O Tomazito foi para, para para Reading, o Oleg foi de Bela há dois anos, e, pá, e nós não temos ninguém para, para fazer substituição. Mas para isso é que há mercado, e para isso é que se compra gente. Mas o mercado que não, é agora, não, não foi isto. Mas isso é um problema que não é para agora. Nunca o mercado... Agora. Tu foste buscar um lateral... Traz ao mercado, não foi? do e o, e o Nanu vieram quando? Sim, mas tu tens noção que há, há gajos que não, não entram, ou que se entram, se calhar vão ser, ter, ser substituídos para o ano. Eu tenho, tenho, eu tenho, eu tenho, tenho a noção. noção de que se todos os anos se compraram coisas boas e mais, é verdade, tenho noção disso tudo. Mas uh, calhou-te aí uma infeliz coincidência cósmica de que toda a lateral é uma merda. As, ambas, ambas as duas. Todas. Mas toda toda, toda a lateral. Na... Todas as laterais <laughs> são uma <na> merda. É, <laughs> pá, e tu <laughs> olhas e diz assim, quem é que pões? Neste ah, momento, o aqui Cláudio bom. Ramos. Eu ponho o Cláudio Ramos a jogar <laughs> por ali. Por lá está. centrais, pois médios mais avançados, depois com o, hum. o, o Corona a fazer compensação. Eu não sei. Não faço ideia. E, mas esse é um problema sério. O problema das laterais que nós temos é um problema sério. E ainda faltam alguns joguinhos. E esse problema não é. pode ser debulado no mercado agora porque não existe. É Portanto, esse problema eu ontem vi duas laterais pá, que não, pá, não, não estavam ali, e, e aí, e sobretudo, se tu tens que pôr, se tem gente que povoa o, a parte do meio, eles têm que, têm que ir para franjas e depois não há quem, quem, quem faça jogo, não é? é complicado. O que eu vi foi central estouro para frente, para lá, coisa pá. Tenta apanhar a bola, fixe. Apanhaste esta bola. Agora, olha para a beira, quem é que está? Não faço puta ideia. Pronto, vamos tentar fazer milagres. Se assim não dá. Silva. Vamos caralho. Oh, como? Repete logo, vassal. Essa parte, essa última parte parecia ao mateleiro. <laughs> ah, que é que... Não, a sério, não. Estavas a dizer o quê? Estava a dizer que só vi estouro para a frente. Ah. Mas já não só vi estouro a para a frente. Vi o jogo todo estouro para a frente. Contra o Nacional. Estouro para a frente. Não resulta. Eu? Sobre os laterais? Vamos dizer há mais ou menos um ano que aqueles não podem ser os laterais titulares do Porto, não é? Vá. Suplentes. Malta que joga aí quando os outros estão cansados, quando há lesões, quando... na taça da Liga. Ok. Fixe. Depois também não percebo muito bem e eu estou-me a cagar que não, em quem é que é popular ou não. Não percebo muito bem como é que é essa coisa do eu é pá, chatei-me é porque o Manafá eu tenho grandes esperanças. Não encontrar. disse isso, eu disse eu que já esperança. vi fazer coisas boas e que foi desistindo ao longo do tempo. Foi exatamente não, isso. Que não, que eu disse. E vais ver outra vez e se calhar para a semana o Manafá faz um jogo competente e depois está mais três semanas em que não faz. Não, ele não desistiu, de vez em quando faz, e eu tenho mais esperanças no Zaidu, que ainda é um gajo que eu acho que tem, tem alguma margem. Agora, Zaidu, Manafá, Marega, são uh, jogadores que partem, sobretudo Zaidu e Marega, na minha opinião, partem do, do, da seguinte premissa: eles têm que estar a 100% fisicamente. Boa parte da mais-valia deles, boa parte não, quase toda, é essa. E o Zaidu, quando conseguia jogar os 60 minutos a top, era interessante. Era interessante, porque ele tinha a velocidade e a força suficiente, e ainda neste jogo houve uma vez que conseguiu, e a força suficiente para ser ele próprio a limpar a bela merda que fez antes, não é? A questão é essa: é que ele conseguia depois, conseguia tap ele próprio, tapar a cagada. E agora, agora não tá. consegue. Agora está mais difícil, não é? Porque é isso. Estamos com uma época em cima de um gajo que do Mirandela foi jogar para o Santa Clara e que agora está na Champions a jogar de três em três dias. É complicado, é complicado. Um, plenamente de acordo convosco. Uma merda e, e, e aqueles não podem ser os, não deviam ser os laterais, na minha opinião, os laterais titulares do Porto. Um, em relação ao jogo, eu Comecei porixar, por ficar muito contente, porque eu já vinha muito contente do Chelsea, não é? Pensarei, é, pá, treinador, sim senhor, porra, tem que... até escrevia é de que foco, que brilhante. E depois olhei para a equipa e pensei, e fazer se como prolongou o estado de inteligência, que é uma coisa, portanto, nós vamos mudar o chip. A malta vem meio rota, tudo a descomprimir da de Champions. O que o gajo vai fazer é quais? Dois avançados, 4-4-2, quais caralho? Vai, mantenho aqui o gruiz e vou ficar com a bola. Vou ficar com a bola. Tenho aqui os meus três médios. Infelizmente não tenho o Otávio, que é um tipo mais criativo. Mas vou ficar com a bola. Despachei o Fábio Vieira. Portanto, eu quero mesmo é que isto seja calmo e tranquilo. A gente fica com esta porcaria, marca o ritmo do jogo e vamos ganhar eh, com, com a tranquilidade possível. Qual não é o meu espanto quando o jogo começa e o Sérgio Oliveira passou para aí quê? 45 minutos a ver se conseguia meter a bola para ir na Ribeira Brava lá para o que o pariu. E qualquer lado que não era na Chopin, assim. Como assim? <laughs> então, mas eu vou, meter três médios, ainda por cima três que têm algum pendor defensivo e depois tento jogar logo. Então... Mas... Para quem? Para quem por? A, que que a questão aqui é, olha, <laughs> ou eles se esqueceram, que é possível, porque o Sérgio estava pior-se da vida. Ou eles se esqueceram, ou estavam-se a cagar, e disse, ah pá, isto, como é que isto costuma ser mesmo? Pum! Siga! Eu só vi o gruitos a, mas... a tentar manter a bola atrás, a tentar Sim, rodar é, a o bola. O Gruitos tentou ah, jogar olha, a bola. Foi com, com, o único gajo que eu vi a jogar pezinho. com um bocadinho de cabeça, porque o resto estava oh, tão parvo. Ao Os outros está... era tipo Ui, uma bola, pum! Também ajudará qualquer coisa a ser dos tipos mais frescos daquele, daquele planta É possível, é possível. Sobretudo. Mas sabes que a desculpa oh, dos tá cansados. Não, a desculpa da Sandra da equipa cansada é isso não serve para mim. Eu é, lembrei-me do Jorge, eu, eu ia começar é e esqueci, depois, depois esqueci-me. Então, Dan... Desculpa, vocês olhem para o Corona e digam-me se aquele é um gajo que consegue aguentar no meu caminho. Não, não, claro, não claro, claro, mas o, o não Corona tem, o coroné, o coroné, o coroné, é, tem jogado os jogos todos. Ele acaba de fazer um passo e fica. Ah, joder, estou a tentar outro no ah, o, não vou? O gru, o Grlix o o esteve bem e estava a tentar, mas eu, pá, estava muito desacompanhado, portanto aquilo estava. Tipo, mais ou menos, ao Deus dará. Até a verdade, o Uribe é estava essa, todo maluco. Ai, é, Jesus. Sim, o Uribe o é. estava todo <laughs> maluco. É, posto isto, o jogo foi horrível. Foi. foi e, Mas ganhámos. Que era sim. extraordinariamente importante. Era muito importante, como o Roberto Aquini já disse, ganhar e, portanto, ganhamos Agora, o facto de ter ganho não transforma aquilo numa coisa boa. Não pode. É mau, é mau e as pessoas têm que dizer que é mau. Olha, foi uma merda. O próprio treinador o disse. Até e, não é, e não é nenhum crime de Lesa Majestade dizer que foi assim tão mau. E que e, olha, eu pessoalmente não consegui perceber como é que eu monto uma tática com esta gente e depois vou para lá a jogar na bola longa. Não faz sentido. Não faz não sentido. Não nem nenhum. me recebia a bola não e depois tinha que ver onde aconteceu. estava e depois tinha que rematar. E porquê é consegui... que aconteceu assim? Não, não consegui não conseguia entender de todo. É como tu dizes, deve ser isso. De devem ter alguma coisa ali desligou e eles foram para, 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 para a memória muscular, para o que costumam fazer. Tipo, olha, é assim e... Pum, pum, pum. Mas, Agora, não costumam nesta, fazer nada desde disso. O princípio do jogo, eu estava a olhar para o Sérgio Oliveira, não é? E ele estava naqueles jogos que tem 250 quilos. Pois. E eu... Ele... Apanhava a bola, quando ele descia para, para ajudar na construção, apanhava a bola e eu começava a olhar para ele, começava a fazer, e este gajo está a dizer: ei, ei, mas eu lá chego ali, nunca mais, vais já daqui, caralho, foda-se, <laughs> não, não consigo, <laughs> não consigo a despercar a bola. Olha, siga, não sei, eh, aquilo desligou ali qualquer coisa. A questão é que e, ganhaste, eu... a questão é mesmo essa, ganhaste, ganhaste. Não, mas porque estes era, jogos era aqui há de... um mês ou dois, tu não ganhavas, se calhar não, não sei, e o gol gol era foi fundamental. Um... O gol foi o epítome da, da, daquilo que o Sérgio sempre quis, né? Pressão, o, o guarda-redes troca-se todo, manda a bola para o gol de central, o gajo apanha a bola isso, e isso, entrega ao, exemplo, ao, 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 ao ponta de lança, é ponta de lança, remata. Eu aos, aos, aos nossos amigos da segunda circular que aquilo não, nem é, eh, eh, é propositado, nem é sorte, que é a estrelinha, porque eh, é recorrente. É? Sim. Já viram isto contra a Juve Uhum. Já nos viram fazer contra o Chelsea, já. Não é? Toda a gente contra o Porto, aparentemente. Agora tenho mesmo que atender o Mister, está bem? Dizia eu, para vos passar a palavra, que toda a gente, aparentemente, contra o Porto, os guarda-redes, todos, não é? Têm assim é? umas falhas destas. Porque será? pagamos a todos, não todos, é por acaso. todos eles. Nós temos um orçamento para guarda-redes das equipas contra <laughs> Nós, nós, havia uma altura que tínhamos 5 guarda-redes no plantel, agora nós a, a estamos a este, adiantar e tar... pré obrigacionistas para ir buscar outros, mas, mas é só por causa da verba guarda-redes. Estendemos, que estendemos é. lá para fora. É, é porque, pronto, né? e o Pita Costa disse que não quero Superliga porque uh, está a pensar nos guarda-redes que ele tinha que comprar. E <laughs> são muito a caros, pá, foda-se, comprar, um comprar, comprar o Ter Stegen. Não, não, é não, não dá jeito. Pedir. Não, não dá jeito. Olha, baías e Barões. começava por ti. Baías, Marchazin. Grande, enorme, gigantesco, Bahia para o Marchazin. Enorme, Bahia, bem, Bahia... Eu acho que o próprio Marchzinho passava a ser o Bahia neste jogo. Portanto, o... uh... quer dizer, quer dizer, não é? Uh... Não foi só o penalti, foi tudo. O homem, quer dizer, aquela... aquele controle de. Aquela bola que ele foi buscar quase ao meio-campo e tirou o gajo da frente e teve frieza para estar ali a jogar a bola. Eu era assim, tipo, pá, o uh, que é isto? Teve uma falha. Teve uma, falha. teve uma falha. Teve uma falha. Aquele cabeceamento do Pepe que, que lhe salvou o couro. Porque aquela bola que ele ficou ali a meio, se não fosse o Pepe para estar ali direitinho no sítio. Mas tu já viste o que ele teve de mal. fazer neste jogo? Não. não eu estou a notar a falha. Ele que dribular e fazer coisas que estão do... Ei, para. Não, é um guarda-redes com uma equipa que está a gerir. Calma, caralho. Ele não fez assim tanto. Ele defendeu um penalti e fez mais... Não é um defesa. Gozo. Eu não estou a falar da de defesa. estou a falar do jogo de pés que ele teve que jogar. Ah, tá. este... ah, tá. Sim, mas... Ih. Mas isso não, é... oh, lá, mas isso não, é... não merece Bahia, caralho. Acho eu. eu não, ele merece o Bahia pela defesa do penalti. penalti. Cara, sabes, ele não fez mais nenhuma defesa. Não. Não mais alguma defesa. Tamb não. Sim, um, é um, verdade, um, verdade que o Nacional não fez assim nenhum super ataque que nos pudesse... Parece... Uh -huh. Pá, não. Mas é. Um... Mas sim, mas Bahia é o, é o maior um penalti, Bahia cara. que eu tenho. Maior Defendeu Bahia. um penalti Se O O, o Reichs, para mim, é um bom Bahia. Acho que o rapaz está com vontade de ficar no Porto. Ainda bem. Uh, está a jogar fichezinho Bem, bem, bem fichezinho Gostei bastante de ver. E basicamente é isso. Talvez um bocadinho ao Taremi, porque acho que fez o que podia. Mais do que isso também não tenho. E vocês? Olha, de, de, confirmo. Marcha, porque. Ai, uma bemba! Desculpa, uma vemba também me pareceu jeitoso. Sim, não esteve mal. Não tem estado mal. Depois da lesão, pelo menos. Hum. Ahm... Mas sim, Marchezinho, um gajo que defende um penalti aos 10 minutos ou 5 minutos ou caraças, é, é, é tipo para, para, pôr uma equipa, para pôr uma equipa no jogo. Portanto, tinha sido complicado. Uh, obrigar, obrigar o Porto a trabalhar mais do que conseguiu fazer, uh, mim naquela altura que as coisas pudessem correr mal. Portanto, o é manteve no jogo. O sim, não tem feito jogos extraordinários, mas tem feito. Tu, pá, eu sou suspeito porque gosto, gosto do estilo do jogador. Gosto do gajo que está ali atrás a pautar jogo, a jogar para o lado, uma espécie de bulls. Gosto de sempre de gostar desse tipo de, de gajo. Não, não tendo sido e não estando a ser um, um gajo maravilhoso, que, ai meu Deus, temos já de comprar este tipo. É pá, se fosse ali um preçozinho de saldo, não dizia que, que não tentava ir uh, mantê-lo no plantel para o ano. A questão é se o Sérgio gosta dele logo ao ponto de o de usar. Mas até agora tem, tem servido exatamente para os jogos em que o Sérgio quer manter a equipa um bocadinho mais estável. Acho que precisa é. de jogar e vai ter de jogar muito mais até o fim do ano, porque vamos ter de jogar agora três em 3 dias Pá, e ele tem de estar ali. E ele, ele, porque é mais é mais um elemento vital. Se o lume fosse um elemento vital, tinha de ser o lume. Nós vamos ter de rodar jogadores nos próximos jogos. E isso assusta-me um bocadinho porque eu olho para as alternativas e ou o Sérgio não os quer ou não os costuma usar ou então Mas uh, são gajos é que eu não vejo como válidos Portanto, uh, vamos ver Baroni é uh, atrás laterais mais uma vez mais um horrível jogo do Manafá mais um horrível jogo do Zé du. mais um penalti mais uma abordagem má ao lance do Zé du. na área com o pé na ir ao pé não um jogo fraquíssimo do Corona, também cansado, sem, sem capacidade de progressão, sem capacidade de pegar na bola. Fez lá uma finta daquelas à Corona uh, que, que ginga com o corpo e consegue depois passar pela defesa. Mas, mas o Corona precisa descansar. E, e não sei até que não vai. é que o João Mário não vai conseguir pegar um bocadinho ou, ou o Sérgio, Sérgio convencer-se que o Corona tem de descansar. Uh, o próximo é em casa com o Guimarães, né? Fuck. É isso. Silva, notas? Baroni para o Manafá, Baroni para o Zaidu. <laughs> e, e depois destes, começa a ficar difícil para mim dar Baroni, porque se este é o nível, eu acho que os outros estão. Devias ter começado ao contrário, então, caraca. Porque, quer dizer, uh, portanto, disto o <laughs> que eu quero é realçar o facto de, uh, às vezes, uh, as pessoas. Uh, uh, Deixarem passar, e o Porto vai ser campeão este ano, e eu creio que esse facto devia permitir é, que é, fizessem uma estátua ao Marquesino no Museu, lá ao pé dos outros todos. Pois. Porque é, é muito importante, e neste jogo foi importantíssimo. Depois de vermos o jogo, não sei se poderia ter sido diferente, vendo o estado em que aquela gente estava, dificilmente acho que seria diferente. Mas nós temos sofrido aquele gol, era, era o cabo dos trabalhos. Era o dos trabalhos. E eu acho que o Marca vem fazer, fazendo estas coisas, pode ter as suas falhas, obviamente, e então este ano, de, de forma muito regular, não é muito regular porque, felizmente, não, não precisamos assim tanto, mas sempre que, que é preciso. E... E é um, um ótimo substituto para o, o, o Casilhas, que é um mito, não é? Uh, acho que... Ia dizer que tivemos muita sorte, mas não, escolhemos muito bem. Escolhemos muito bem. Uh, e, e acho que às vezes a malta... Os guarda-redes sofrem todos desse, uh, desse estigma. A malta lembra-se muito mais facilmente das coisas más, não é? Do, do frango que nos tramou, do... e, e o Marcasino tem tem sido muito, muito, muito importante na minha opinião, e também acho que o Mbemba e mesmo o Pepa, acho que, o, que os centrais estiveram bem, aliás, acho que os centrais não, não mereciam aqueles laterais e, e o Taremi e os médios quando sobem à área também não mereciam aqueles laterais não mereciam e é nesse aspecto que nós podemos ver a importância de um jogador como o, o, o Otávio não é? que eu acho que que boa parte da missão do Otávio é substituir os, os laterais quando eles sobem, que é vocês correm e depois em vez de se entrar, passam a bola para trás para o Otávio e ele comete lá, que foi o que o Fábio Vieira entrou uh, para fazer em Sevilha, é? que foi receber a bola ali do, do Zaidu da vez e, oi, agora deixa estar que eu, eu tenho pé esquerdo, tu também és capaz de ter qualquer coisa aí. Hum, e isso é, é muito complicado é muito complicado, acho que temos temos mesmo que, que, que ir ao mercado e eu devo dizer que creio que o Nanu é o neste momento é o melhor dos três e isso diz muito? diz, diz bastante. Uhum. diz bastante mas é um tipo que não não está nada solto, não está nada confortável porque sente muita muita pressão e nas templas para desparar que, do que aquela porrada que o Chris que lhe deu <laughs> tivesse tirado ali qualquer coisa de si ele para, agora, para ele agora pensava que era o Kimi e começava a ir por aí fora de... ai não não dá não dá não, mas, uh, parece que ele é um bocadinho melhor do meu ponto de vista com com bola que, que que os outros mas... e a defender eu não vi ainda não, a defender também não pode defender muito pior repara <laughs> há sempre uma pá no fundo do poço há sempre há sempre uma pá que pode escavar sempre um bocadinho mais uhum. ainda pode ser pior pode mas eu acho que não é eu acho que não é eu acho que não é, que não é. mas isso também está feito uh, três pontos uh, isso. Uh, importantes maravilhosos e agora é uh, voltar a a na quinta quinta-feira todos, quinta e, todos e, e esperar só podemos acho só que, podemos. que, que uh, uh, já ficou claro para toda a gente que o Sporting pode perder pontos com qualquer equipa. São tão, fracos, okay. são tão fraquinhos. E gente. neste momento também não são assim tão fraquinhos. Mas, para Sportings que já vi... Mas, oh, eu, isso, desde, desde o início da época, e portanto, pá, é Mas Portos pá, certo? E para Portos que eu já vi, pois, só para Portos que eu já vi. E agora, vi. Uh, esse aí também. Há, no dizer. entanto, uma questão que eu acho que devemos trazer à Alissa neste momento em que vamos encerrar esta, este capítulo da, desta jornada: que é, como o Bertolini estava a dizer, nós vamos precisar de rodar o que vai ser importante. Eu acho que ele está a crescer. Né? Eu acho que uhum, muitos minutos lhe depois. vão dar confiança ele já. Leva a bola, por exemplo, e fala bem, agora qualquer dia descobre que também chuta bem, e aí então. E, eh, ui, isso é que é. Veremos. Veremos. Mas eh, nesta fase, de facto, vão todos ser importantes porque toda a gente vai jogar, porque agora já não há competições europeias. Isto já não tem a ver com as competições europeias, tem a ver com o facto do calendário estar feito assim e toda a gente vai jogar duas vezes por semana. E isso, eh, meus amigos. Eh, Deixa-me ainda mais esperançoso do que naturalmente já estaria em relação à recuperação dos pontos que temos de, de atraso. Não vai ser nada fácil. Não vai ser nada fácil para um plantel que eu continuo a considerar pouco profundo eh, levar com, com esta sequência de jogos. Portanto, vamos ver. Veremos. Quem alguém tem alguma, algum comentário a fazer uh, à, à Superliga que vai durar até sexta-feira? tenho uh, eu não sei se vai dar está atenção. tudo no, está tudo no pântano ainda não está não sei sei que já há clubes que abandonaram a associação europeia de clubes ou alguma coisa por ou não UEFA uh, creio que uh, não não faz sentido nenhum que, que a UEFA Prossiga com com a Champions e a Europa Liga com com, com esta gente uh, lá dentro portanto Estou à espera que a prova seja cancelada ou então que o Porto jogue uh, uh, o PSG. Logicamente, não é? Porque tens que limpar esta gente. Não, não vamos agora, ah, não, vocês vão ser uhum. banidos, mas é só para o ano. Portanto, este ano toma lá os milhões de teres ganho aqui e faz bom proveito, não gastes tudo em bingo, está bem? Pronto, e é estúpido, portanto, não pode acontecer. Uh, mas, mas atenção, se... se cancelares a prova, também as equipas que, que, não, que não quiseram. Entrar na Superliga, não estou a falar de nós, estou a falar de equipas de dimensão dos, dos Big Five que não quiseram entrar na, na Super League, estão a ser prejudicadas por uma opção pela qual eles foram um frontalmente contra. Oh, bem, o, o dinheiro Bayern, está lá, não está. Não está. PSG, o, não está sei lá. o Bayern não foi eliminado, portanto, também não tem muito que ser Sim, deixar. mas Pronto, nós também eliminado pela <laughs> equipa que não esteja lá. Está, é. essa está. Agora, a questão é, o dinheiro está lá também, portanto há que distribuí-lo e ninguém fica, ninguém fica chateado. Um, dito isto, eu acho sempre que a, a malta olha para estas coisas na, da perspectiva, do meu ponto de vista da perspectiva errada, que é o porquê e vamos chover luz e agora pá, eu acho que não vale a pena. Eu acho que é, pronto, sejam felizes. Uh, obviamente queremos fazer uma liga fechada em que a gente tenha a certeza, uh, pensam os gajos da Juve, que não vem de lá ao Porto e nos ilumina. Pronto, é isto que a gente quer e temos aqui um caminhão de dinheiro e vamos fazer isto. Pronto. E as instituições tomam as suas decisões, dizem: olha, vocês vão, o papo que vos pariu, joguem lá uns com os outros, não queremos saber disso para nada. Vamos é aproveitar a magnífica oportunidade que isto devia abrir, caso não acabe na sexta-feira, como diz o Jorge, a magnífica oportunidade que isto devia abrir para que a UEFA, as ligas, olhassem e pensassem se de facto vale a pena. Estarmos a investir em modelos que criam este tipo de clubes, não é? Mandas a que protegem não. os que são. Exatamente, em modelos ah. que protegem os mais poderosos e que, portanto, os tornam cada vez mais poderosos, até ao ponto em que eles são tão poderosos que já não cabem aqui. A portanto, primeira querem... culpada desta querem situação brincar... é a UEFA. Querem ir a brincar eles e, portanto, esta é uma boa oportunidade para se ter uma distribuição mais justa, de acordo com todos, fazer clubes mais fortes, competições mais fortes. Que são muito mais apelativas e que nós todos vamos querer ver. É pá, eu pessoalmente tenho tido muita comissão durante todo este dia porque não consigo perceber como é que pessoas que veem os campeonatos lá de fora, não é? E que preferem ver o Manchester United, Manchester City, da Premier League, é se indignam, porque agora vou agora, mas era o que faltava ir ver Manchester United no Manchester City, Superliga é igual meninos, é a mesma merda, qual é a diferença é a mesma coisa Está que eu quero um é que aproveitem esta oportunidade para é... que o torcedor Moreirense não seja apelativo só para gajos como eu um, e que essas pessoas <laughs> também possam olhar para lá e dizer, ah pá, sim de facto isto tem mais, é mais giro ver estas equipas muito razoáveis e com bons campos com boas arbitragens, com boas condições, com alta tecnologia é giro ver estes jogos, é muito mais giro do que ir ver a quinta volta do Tottenham contra o Atlético de Madrid que já vi algumas dez vezes este ano por amor de Deus, não é que não vai poder ser muito diferente, não é? Mas olha que, mas Uou, olha que a, própria, temos, a própria Champions vai-se tornar um bocadinho nisso, o, com, com uma liga de 10 é e 3 e tal. Que é, mesmo dia, é que no mesmo dia em que isto se passa, a UEFA está já a propor um modelo. Superliga Light do modelo e, que eu é uma das coisas propor... que diz... Não, não tem nada a ver, na verdade. Não, não é. Mas uma das coisas que diz, e não devia, é que vamos ter novos benefícios para os clubes históricos que não se qualifiquem. Pronto. Ah, então afinal... Pronto, mas pode ser que sem estes 12 já não hajam assim tantos clubes históricos e já não seja preciso... Um mas, mas acho tu não que achas que isso vamos, faz vamos parte? Olhar eu acho uma que uma janela isso... de oportunidade para estas para estas situações porque são de facto uma janela de, de oportunidade muito boa uh, e pessoalmente não me faz diferença nenhuma porque eu não vejo e não veria e portanto eu não vejo os Jogos da Champions agora mas uh, esses ainda assim veria mas parece-me evidente que o Real Barcelona é muito interessante quando está em disputa o título da Espanhol e, e é muito interessante quando é uma eliminatória de Champions ou da competição que for. Para mim, não é muito interessante se de três em três semanas houver um. Não hum. é? Não é de todo. A última coisa que queria dizer é que acho que o nosso clube tomou uma decisão, uh, se de facto, e aparentemente houve um convite, ou pelo menos uh, exploratório, tomou uh, a decisão certa. Porque, logicamente, tirando os, os fundadores e olhem para o modelo de, de, de financiamento. Claro de que Brasil, sim. O poder então, está sempre num para que haja seis que ganham muito dinheiro e os outros não ganham assim tanto. Para além de que hum, és convidado um ano, não é? Isto é uma liga fechada. E a chave, seguir é ficas no gordo. um ano e a gente logo conversa. Olha, agora já não me apetece, estás fora. Vá para o estreita bebê. Vamos uhum. pegar então primeiro nisso. Eu achei muito curioso que o Pinta Costa tivesse dito uma frase curiosíssima que é. A União Europeia não permite que haja um circuito fechado de provas como na NBA, por exemplo. Ou seja, segundo o Jorge Nuno, o modelo que eles querem fazer não é possível. Portanto, <laughs> sim, não é possível. É exatamente sim. isso que eu acho que está completamente errado, porque as pessoas estão a depositar as suas energias, e a UEFA, e a Comissão Europeia, e os clubes estão a depositar a sua energia e dizer: não, não, isso é ilegal, vocês não podem fazer isso. Em vez de dizer opá, mas querem, então façam nós pelo nosso lado vamos aproveitar vamos aproveitar que vocês desampararam a loja e uhum. vamos aproveitar esta leveza de já não ter a vossa espada aqui sobre o pescoço Ai, porque eu então não vou entrar ai, os milhões vão todos, já foram pronto, agora arranjem uma maneira eles não irem, deles ficarem é. e isso faz -se com boas competições isso faz com boas competições claro. isso faz com que o Porto não precisar de ter o Manapá e o Zaidu Uhum. Aí Ora, estamos de, de acordo. ter e na verdade. Tem porque quer, mas são outros 200, não é? é, é, é o, eu estou convencido que as mudanças que a UEFA estava a, ter, a pensar fazer, que implementam agora na Champions, tinham a ver exatamente com a pressão dos clubes que estão a fazer agora a Super Só para 2024. Concordo. De... Qual... Concordo que o... O, Berto o, Alquini, o que vai acontecer... O que, o é que disse, disse que isto é um pau... Em 2024 vão... Sexta-feira eles antecipam isso tudo e entram em vigor já para o Eu concordo com o Berto que isto é um power play. Acho mesmo que isto é um power play. Façam as coisas como a gente quer ou a gente vai-se embora. Um... Não concordas? Pronto, o Silvão não concorda. Eu acho que sim. Não não, Eu não, acho é, que não, é. não, não, não estou tão certo disso. Não estou tão certo disso porque... Um... Aguarda ansiosamente novidades e acho que, acho que há coisas que a UEFA e a FIFA... A FIFA, a FIFA, a FIFA curiosamente, <laughs> disse um ninho bastante de ninho, não é? Que é tipo, ah, eu, provas que os modelos, blá, blá, eles não, não, foram, não, foram, não foram conclusivos. A, a UEFA pode fazer uma coisa que eu acho interessante, que é ir para o lado de jogadores, que não têm culpa nenhuma, né. Mas impedem-nos de jogar nas seleções e nas mundiais e nessa coisa toda, e então depois pff, há uma pressãozinha que os jogadores podem fazer junto das equipas para dizer, ó oh, meus amigos, nós não queremos estar fechados aqui a, a falar só uns com os outros. Isso aí não tem piada nenhuma, não quero nada disso. Uh, acho que o nosso presidente esteve brilhante precisamente por causa da razão que o Silvio elencou. É, seria um convite de um ano, não era uma vida, não, é? não eram fundadores, eram éramos convidados os convidados é um aníte e depois olha tchau e entretanto saíste, da, saíste da, da do sítio onde estavas inserido e depois voltar sabes como é que seria um, epá, mas eu não ah, continua tudo muito no ar e eu não sei em que moldes seria feito isto não sei como é como é que isto seria seria tornado realidade e tenho muitas dúvidas que eu, eu estou com o, com o Roberto eu acho que esta coisa é um power play é tipo olha agora e vão intensificando e isto já temos os nomes, tal agora né? nós vamos embora mesmo então, agora que seria a altura seria a altura de alguém dizer se, então vai o, concordo com tomates no sítio e dizer, é o que Acabou, bom, a seguir vamos continuar a ter disto não, sim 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 a fazer a fazer o call do bluff agora? do agora vai. Eu acordo, acho que também que Eu não guarda. tenho tanta certeza que sejam um power play, porque há muito dinheiro envolvido, e ele existe. Um... Os bancos querem, querem reaver os investimentos todos e as, dívidas, os investimentos e as dívidas sim, todas. Não há, melhor isso maneira é deles, não há melhor maneira deles reaverem o seu investimento do que uma no... prova que lhes garanta que ativam a lixaderia. O Barça claro. tem uma dívida não de sei. mil, mil não milhões. Mas, tudo. Mas era isto que eu queria dizer: que é. As pessoas continuam a ter esta perspectiva que, do meu ponto de vista é errada, que foi esta que o Vassal, uh, acabou de, de, de referir agora, que é encontrar os pontos fracos daquilo, do outro, é encontrar onde é que eles se vão tramar, onde é que não é possível que eles façam, onde é que. não! Não, mas tu não percebeste, é assim, eu concordo deixa, contigo, eu acho que eles devem também deixa, a, ir à vidinha Ah, de... é um... Ai, pode fazer uma pressão aqui sobre os jogadores, porque os jogadores vão pensar. Tu não, tu não percebeste ah, o que, que eu, eu disse. Que que eu, coberto... eu disse que eu concordo com o Berto. Espera eu disse que eu concordo com o Berto na questão de ser um power play, e o que eu acho que a UEFA vai tentar fazer, mas em princípio eu concordo. No princípio, eu concordo contigo. Eu também dizia assim: querem brincar uns com os outros? Tchau, adeus. Boa noite. Repara, a questão dos jogadores tem muito mais a ver com eles próprios, com a dimensão que eles atingem. Porque A questão do jogador não é. Olha, vamos manter o exemplo. A questão do jogador não é para o Zaidu. Se um clube da Superliga fizer uma proposta ao Zaidu, ele vai. Lógico. Não, não é? é? Como é evidente. Não é porque é. ele é bom ou mau, é porque ele precisa de fazer pela vida dele, não é? Assim como os jogadores há umas décadas valentes atrás e um pouco Cosmos. Uhum. Exato sim Bem, mas lá, mas... ou como agora vão para a China e depois regressam e vão para, para as Arábias e depois regressam porque pá, não é isto é para yeah, eles pagam muito mais mas não é isto que nós queremos eu acho muito mais fácil o Messi uh, dizer que eu não quero jogar aqui, Bem, não quero não quero jogar aqui do que uh, outros tipos de jogadores uh, e a pressão não os jogadores estabelecidos têm muito mais a perder com com este tipo de coisas muito mais. É um circuito fechado e é obviamente um circuito feito para ganhar dinheiro e que garanta que determinados clubes não têm que se preocupar com as épocas. Tive uma maneira. Exata. Agora concordo plenamente que não devem poder jogar as ligas nacionais. Não devem. É lógico. Estou saindo, mesma saindo, da da da, saindo da lógica da mesma organização. Saindo da lógica das equipas B, não é? Que é, uh, até onde é que vão desvirtuar isso? Onde é que está o teu interesse? Ah, eu quero muito ser campeão, mas isto não está a correr assim tão bem, esquece. Não é? não... Então, então vamos, vamos esperar um bocadinho até isto, até isto vamos, a sentar. E ver se voltaremos a falar nisto. E ver se voltaremos a falar nisto em condições. Mas que... a minha mensagem, voltemos é ou não. É interessante falarmos é é, falar sobre a, isto. A, a mensagem, voltemos a falar nisto ou não é pá, aproveitem, aproveitem a janela da oportunidade, aproveitem a foga. aproveitem a boa vontade dos bairros da vida, não é? E é, montem é, é um é é sistema que permita que. Independentemente da Superliga da Vida que vier a seguir, as nossas competições são suficientemente fortes Como, e importantes. Termino, termino para nós o Cavani te com, com, com o grande Robin Williams dizer: hey, have fun, enjoy, boa noite, até amanhã. E é assim mesmo que tem que ser. Pronto. É por aí, e que nos comprem o Manafai, entretanto. Um abraço, a minha gente. Vamos à a, vamos a luta contra os, os, os gajos de Guimarães. Venham à malta. Venham à malta de Guimarães para o Banapá. É Ouviste de é. Miguel Lourenço Pereira. <laughs> tchau, abraço. Ai, tchau, abraço. Tchau. abraço.